Atenção, Bacaboy Região. Gente, olha, já começou o carnaval de preço baixo aqui no seu Armazém Paraíba. Então venha pra cá e aproveite as nossas promoções, gente. De ofertas em todos os setores da loja. Ofertas em até 10 vezes sem juros pra você. Olha só o que a gente separou pra você, cliente e amigo. Olha, esse lindo fogão, Esmaltec Bale, 4 bocas, forno autolimpante. Olha só como é lindo esse fogão, pessoal. Olha só. Agora, olha só o preço. Olha só, foca aí no preço. R$ 599 à vista ou 10 parcelas de R$ 59,90 sem juros para você nos seus cartões de crédito. Temos também aqui esse lindo forno da marca Daco, 44 litros de capacidade. Gente, olha, R$ 669 à vista ou 10 parcelas de R$ 66,90. As promoções não param por aí, é promoção em todos os setores da loja. Filma aqui para nós, para o nosso cliente ver. Cliente inteligente já está aqui na loja do Paraíba. Hoje a loja está lotada, repleta de clientes, porque o nosso cliente sabe que o Paraíba vende barato de verdade. Olha só, linda lavadora Sugar na cor branca aí, ou na cor preta. Olha só o preço, R$ 499 à vista, pessoal, ou em 10 parcelas de R$ 49,90. Agora tem mais. Você quer arrasar naquela foto do celular no carnaval? Então venha para o Paraíba, porque preparamos promoções aqui no setor de celulares para você, de várias marcas, vários modelos, os melhores aparelhos de celular aqui no Armazém Paraíba. Venha e comprove. Tá show a nossa promoção aqui no setor de celular, gente. Olha aqui, ó, Samsung Galaxy A03 Core, olha só, de 1.129 por 799. E o melhor, dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões. 10 parcelas de R$ 79,90. Olha esse outro aqui, Samsung Galaxy A13, de 1.949 por 1.249, ou em 10 parcelas de R$ 124,90. Temos também aqui, ó, celular Motorola, o E20, olha só, de 1.029 por 799, pessoal. E o melhor, em até 10 vezes sem juros de R$ 79,90. Então, olha, carnaval de preço baixo Paraíba começou, gente, com muitas ofertas aqui para você em todos os setores da loja. Venha para cá, aproveite, comprove que a gente está anunciando, porque você já sabe, o Armazém Paraíba é sucesso em qualquer lugar, pessoal. Atenção, Bacabal e região, Paraíba já está se preparando, olha, pro carnaval. E olha só, mulherada, atenção, tá chegando aqui, ó, shortinhos desfiado, rasgado, para você aproveitar nesse carnaval e pular o carnaval com maior alegria e elegância, né? Não deixe de aproveitar, corra pro Armazém Paraíba agora mesmo. Olha, temos cropedes, nova coleção aí da Pink Yellow acabando de chegar, para você aproveitar e pular o carnaval. Super elegante, atenção mulherada, hein? Olha só, temos blusas também, ó, blusas, macaquinho, short de tecido. E aqui não para de chegar, temos também para o setor masculino, olha só. Setor masculino, acabou de chegar aqui, ó, short tactel, lisos. Temos também estampado, várias cores, vários modelos para você aproveitar. E esse estampadinho aqui, ó, tá custando apenas R$ 45,00, olha só. Preço muito bom para você estar aproveitando. Estamos preparando aqui toda a linha, né, para você pular o carnaval com muita elegância. Então não deixe de aproveitar, corra para o Armazém Paraíba. Lembrando, hein, das nossas facilidades, estamos dividindo em 10 vezes sem juros no cartão Paraíba e em 12 vezes nos cartões de crédito, hein. Não deixe de aproveitar, corra para cá. Semana Volta às Aulas do Armazém Paraíba. De 6 a 11 de fevereiro, você vai aproveitar grandes novidades no setor de moda colegial, moda calçados aqui do Paraíba. Então não perca a oportunidade de conferir produtos em carrinho, mochila de carrinho, mochila de costa, masculino e feminino, em diversas cores e diversos modelos. Muitos personagens divertidos, mochilas em modelo 3D, lancheiras personalizadas,
tanto com depósito, sem depósito, e às vezes você tem essa preferência para poder colocar. Também temos estojo a partir de R$ 39,00, muita mochila de costa, colegial, infanto juvenil e para bebê, um personagem de carrinho, personagem de bichinhos. Então você quer aproveitar, não comprou ainda seu material, sua mochila colegial, então venha até o Armazém Paraíba conferir. Muitas novidades que nós temos, é de 6 a 11 de fevereiro, muita novidade. Então venha pra cá, que além de mochila infantil, nós temos mochila também adulto, masculino e feminino. Então de 10 a 6 de fevereiro, tudo passando até 10 vezes sem juros no cartão Paraíba, então 12 vezes sem juros nos demais cartões. Além de mochila, também temos tênis, então não perca a oportunidade, venha e aproveite, que é só essa semana, de 6 a 11. Venha e aproveite. Na semana de volta às aulas Paraíba, a gente vai poder aproveitar também tênis, modelos de diversos tênis. Tênis StarTech, aqui modelo... modelos tradicionais, liso, preto, branco, branco com preto, masculino e feminino. São modelos unissex, aqui todo mundo pode usar, né? Um modelo já bem tradicional para escola, masculino adulto. E também temos o modelo infantil e infanto juvenil. Tanto com cadarço como com velcro, né? Que é mais praticidade, é só botar o pezinho, ó, já era criancinha. Também tem o modelo liso, todo preto também, com modelo com elástico. Pé com pé, ortopé, kid e clean. Então venha até Armazém Paraíba de 6 a 11 de fevereiro, vocês aproveitando, semana de volta às aulas Paraíba.